Fala com a gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. E o que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje nós viemos falar pra vocês nossos 10 live stages preferidos do K-pop. Sim, pra dar continuidade à nossa Nath Isa Week, né, gente? Então a gente vai falar mais sobre a gente. Aí a gente vai falar hoje nossos 10 live stages preferidos, mas não vai dar 20, vai ser 5-5. Isso. Que é o mesmo esquema, mesmo gente. Esquema. Nós somos muitas. Exatamente. Não dá, porque senão o vídeo ficaria muito grande. Sim, mas aquela coisa, se você gostou... O que... Eu, na verdade, separei uns 45 stages. É tipo isso. A gente pegou... Ah, quais que eu mais gosto? Deu um tanto. Sim. Aí a gente foi escolhendo. Cara, eu não posso nem dizer que aqui tá, tipo, o meu mais gosto, porque eu gosto de todos tão igualmente. Deve ter papo de verdade. Uns 25 live stages que eu lembrei. Eu acho que eu coloquei aqueles que... Não sei, de nostalgia... Eu coloquei, tipo, coisa... os que eu mais assisto. É, aquelas coisas que são especiais pra mim, enfim. É, foi tipo isso. Mas bora pro vídeo. Bom, eu vou começar já roubando com os dois pés na porta, que eu acho que é o live stage mais épico que eu tenho na minha lista, que é o Battle do BTS versus Block B em 2015. Falei que a gente ia colocar igual. Eu também coloquei esse, gente. Então vamos falar junto? Não acredito. Uhum. Eu tinha certeza. Eu não peguei esse, porque eu tinha certeza que você ia colocar algum outro live stage do BTS. Eu coloquei esse. Não tô acreditando. Broxada! Eu separei uns 10 live stages do BTS, porque, né, BTS sempre entrega live stages perfeitos e premiações. Falei, cara. Sim. E assim, não tem o que falar. Não tô acreditando. Velho, coloquei. Fui tombada! Coloquei. Porque ela chegou aqui em casa hoje, assim, tipo. Velho, a gente com certeza vai ter live stage igual. Porque a gente nunca se conta esse papo aqui no canal desde sempre, porque a gente não se conta as listas só depois da hora que a gente já gravar. Exato. Aí eu falei, não. Porque eu tava tipo assim, eu tenho certeza que ela vai pegar, tipo assim, algum mama mais recente, sabe? Ou essa coisa do Melon desse ano. Eu pensei assim, eu coloquei na lista. Tipo assim, até tem um outro do BTS na lista, inclusive, porque eu não consegui escolher. Mas um desses era esse. Porque eu assisto papo de literalmente toda semana, eu tô vendo de novo. Eu também. Não tenho o que falar. Pra mim, um dos melhores live stages ever, já feitos pelo K-pop, Block P arrasando. Gente, o Jimin arrancando a camisa é a coisa mais épica. É icônico, ele chegando naquele casacão. Não tem condição. Não tem. Não tem condição. E Block B também, né, gente? Vamos combinar aqui. Um pão maravilhoso. E Zeke, né? RM juntos, que não isso? Tem condição. Não tem condição, não, gente. Perfeição. Então vou ter 9 stages aqui, né, gente? É. Porque... Tá, então eu vou falar o meu. Um outro que eu coloquei foi do Mamamoo. Não foi, tipo, em premiação, nada. Foi, acho que no M Countdown. Que é World of Confessions. Ah, eu amo esse stage. Eu assisto, literalmente, quando eu quero mostrar Mamamoo pra alguém, tipo, apresentação ao vivo, eu mostro essa música e todo mundo fica, tipo... Porque, gente, não tem como não ficar. O vocal delas é incrível, essa música é perfeita. Uhum. E elas tão lindas, maravilhosas, roça com cabelo curtinho. Sim. Sabe? Ah, não, gente, é perfeição. É um look. Eu assisto isso, papo de... Quase todo dia eu tô assistindo de novo, porque não tem como. Essas meninas são rainhas dos vocais e eu fico arrepiada toda vez. Bom, meu próximo stage, a gente vai continuar de Mama. Eu escolhi o stage de Transforma em Monster do EXO no Mama de 2016. Cara, o Kai de choker verde, meio kryptonita. Né? Ai, cara, eu não sei explicar. Eles estão, tipo, elevados no meio da galera. Depois eles... Ai, meu... Ai, olha. Nossa. Ai, olha. Esse stage é perfeito. Tem solo do Kai do Sehun. Ai, é perfeito. Ele quebra... Choker. Ai, olha, eu acho esse stage perfeito demais. Eu amo tudo que ele faz com essa choker verde. Real. Não tem... Nossa, eu também reassisto Time and Time Again, né? A apresentação do EXO ao vivo, que com certeza eu mais assisto. Eu amo demais. Então vamos continuar de EXO aqui também. Eu também peguei um Mama, só que foi um Mama de 2013. Na época que o EXO ainda era 12. Que eles apresentaram Girl e Wolf. Eu pensei em colocar isso também. Nossa, gente. Bem que eu não coloquei. Ia ser mal pra casa, dois stages igual. Gente, foi icônico, porque EXO, quando era 12, tipo assim, sei lá, aquece meu coração. Uhum. E essa apresentação foi icônica lá atrás do Mama, e tipo assim, e eles saindo, tipo, o EXO-M, o EXO-K, tipo, daquelas... Uhum. Não sei explicar, aquelas estruturas que estavam atrás do palco. Sim. E eles dançando Wolf ao vivo, com aquela coreografia incrível. Gente, não dá pra explicar. Os dance breaks desse negócio, não dá. O jogo de luz. Não dá, é, realmente. É perfeito. Next level. O solo do Kai com o Luhan. É next level. É perfeito. Bom, o meu próximo stage também, vou de mama 2014. Cara, que é o clássico diss do G-Dragon, né? Quando foi que tudo deu errado entre a Eminem e a YG. Sim. Cara, eu acho que... E depois eles fizeram Good Boy, né? Ele tem... Cara, não tem o que explicar. Tipo assim, a forma como ele já estava chamando a indústria do K-pop de suja há 5 anos atrás, na cara de todo mundo, mostra que G-Dragon é o rei da Coreia por um motivo, gente. A gente sempre soube, né? Todo mundo sempre soube, mas é porque ele teve a coragem de falar. Ele sempre foi afrontoso, ele sempre foi um homem avante de todo mundo. E ele já falava as coisas que a Idol não pode falar, porque ela tem que ser perfeita, ela não pode falar nada. E ele fala umas verdades que é verdade, gente. E foi épico. Ainda assim, foi um rap que ele fez na hora, um ad-lib, foi épico pra caralho. Então, olha... G-Dragon, você é épico. Obrigada pelos mimos. Pra mim, você é Deus. Exatamente.
O meu próximo é também do Mama, que a Nath já falou uma vez, inclusive, mas agora é a minha vez de falar, porque ela roubou meu dessa vez, daquela vez, quando a gente foi fazer um vídeo com o Kayden, que ela falou do Mama do 21 em 2015. Uhum. É porque eu tenho que falar de novo, esse stage tem que ser lembrado toda vez, eu assisto esse negócio literalmente todo dia. Primeira apresentação da Ciel ali, mostrando que ela, tipo assim, ela por si só já faz um negócio assim, um show que Jesus do céu. Depois ainda começa a subir uma, outra, aí vem... Cara, é o stage mais épico do K-pop, na minha opinião, assim. Por causa de tudo que também tudo tem que por trás. Representa, né? Não só o stage, já seria épico se fosse grupo valorizado pela empresa. É, mas como tipo, não grupo é? Sem histórico ruim. Sem histórico ruim, exatamente. Sem mídia ruim em cima, sabe? Mas depois de tudo que, tava, que o grupo tava passando, tudo que tava acontecendo... Gente, vocês assistem K-pop, assistem os States. E sabe que é, tipo, quase... É muito difícil ver a Coreia gritar. É. Você não conseguia parar de ouvir os gritos. Verdade. Todo mundo tava gritando no stage. Isso pra mim é outro nível. É representativo do que aquilo representou, né? O próximo stage que eu coloquei 21 também. Eu coloquei, só que foi 2014, não é Mama, não é minha premiação. É aquela acústico version da KBS, se não me engano, da NBC, não sei, a emissora, de Come Back Home. Come Back Home é uma das minhas músicas preferidas do K-pop inteiro. E quando elas fazem essa versão ao vivo, eu acho assim, que o tanto que a Minzy, ela é, tipo, super subestimada. Eu acho que todo mundo, né? Tipo assim, inclusive pela YG. E cara, ela pra mim tem um dos vocais mais lindos do K-pop inteiro. E assim, eu não preciso nem falar da bunda, se ela tá... A Dara tá maravilhosa, a galera subestima muito também os vocais dela. E a Dara tá arrasando, não tem uma nota que ela desafina. Elas são tipo a melhor vocal, uma das melhores vocalistas do K-pop inteiro. E assim... A Turo surta. É aquela coisa, gente, 21 é lendário. E não tinha como não colocar esse stage aqui, porque é papo do... Vê também, direto, toda vez eu choro. E o meu último, porque um foi compartilhado com a Nath, uhum, foi um outro do BTS, inclusive foi o primeiro Mama que eu peguei, foi 2016. Que eu acho que foi uma das coisas mais icônicas que eu já vi na minha vida. Eu não fazia a mínima ideia, tipo assim, eu já tinha visto premiações antigas e tal, mas eu nunca tinha pegado o Mama, assim, ao vivo, ao vivo, né, on time. Aí eu fui ver ao vivo, quando eu vi o Jungkook suspenso naquele negócio, no meio do céu, de mim dançando vendado com o Hope. E aquela cena, tipo, eles cantando Blood, Sweat and Tears. E aquela cena do Jin e do V, aquele do Vin atrás do Jin. Velho, tipo, Taejin sempre deu pra gente momentos muito hots, né? A gente acho que é um chip muito... Tipo, a interação deles... Subestimado, né? Sim, eu também acho. E assim, eles sempre tiveram muita tensão sexual no palco de um jeito bom, assim, né? Aí eu fico, tipo... É, realmente, é muito lendário mesmo. Eu arrepio demais. Foi uma das primeiras apresentações de K-pop que eu vi também. Assim, rapidamente, quando eu entrei pro fandom, eu... Meu Deus, o que é isso? O que é isso? É porque, assim, não foi uma coisa lendária. Foi uma coisa atrás da outra. Foi o Jungkook, foi de Hope, foi Taejin, foi tudo a apresentação junto. Lendário, Foi muito lendário. Verdade. Foi lendário. Então não tem como não colocar essa performance aqui. Cara, e pra finalizar, eu vou com uma coisinha bem quietinha que aquece o coração de todo mundo, que é aquele encontro da Big Three no Gaio de June de 2016, que a gente tem a Jihyo, a gente tem a Rosé e a gente tem o Chaeyoung. Cara, eu amo demais aquela coisa meio jazz, meio soul, meio blues. O Chaeyoung fazendo o elemento dele, tocando o violãozinho dele, a Rosé também, a Jihyo de centro, todo mundo do BTS, do EXO, do Blackpink ali, todo mundo, ai, sabe? Sim. Curtindo, a gente teve as melhores interações entre os idols na plateia, a gente teve as melhores reações dos idols na plateia. E, cara, mostrando que a Big Three, tipo assim... Apesar dessa Chernobyl que eles são, eles fazem artistas maravilhosos que se amam. Sabe? Ver um cantando a música do outro, pra mim, assim, ah, é um momento que aquece o meu coração. Mostra que, tipo assim, pra que você vai ficar brigando entre fandoms, sendo que os artistas se amam? Don't fan war, fan war. Então, assim, ai, olha, exato, meu coraçãozinho once, Blink e XOL tava assim. em chamas, né? Assim, ai, aquecidíssimo, sim. É. Eu amo esse stage demais. Perfeito. Ah, isso, então gente. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E sim, tem conteúdo pra parte 2. Muito conteúdo. Não, muito. Gente, então ficou pede. Muita coisa de fora. Ficou muita coisa de fora. Muita. Foi difícil escolher só 5. Eu falei, meu Deus, e agora? Como é que eu vou fazer pra escolher isso aqui? Mas a gente escolheu alguns aqui e, ó, pede parte 2 que a gente faz. Sim, então é isso, gente. Amamos vocês. A gente vai continuar na semana especial. Amanhã tem mais vídeo. E é isso. Deixa seu like, se nem inscreve no canal, comenta os seus 5 live stages preferidos também. É isso. Um beijo. Annyeong.